Oi! Tô aqui. Acho que é para esse lado aqui. Já ganhei um monte de XP só de entrar aqui. Não, não é aqui. Acho que é ali embaixo, então. Eu acho que sim. Eu acho que tem que ir ali nesse negócio aí pra subir. Meu Deus do céu. Será que vai ser solo? Não, acho que não. Sim, tem alguém. Bom, vamos tentar matar ele. Ah, tá imune, tá imune, tá imune. Não, tem que descer. Em cima, acho que nós temos que destruir as árvores antes. Tá, eu vou ir naquela da direita, da esquerda, e tu vai na da direita então. Tá andando tão devagar assim. Vou ter que ir por cima. Agora tá dando dano.
Vadia mentirosa. Vamos pegar os loot. Ó, eu acho que tem alguma coisa que nós vamos ganhar aqui, ó. Bora. Bora. Será que não tem mais coisa pra pegar aqui? Já tem 4 minutos pra nós ir embora. Vambora.